E aí galera, vocês estão bem? Por que eu tô 10? Eu sou o Daniel Leite e sejam bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje trago pra vocês aliens que venceriam o Goku facilmente. Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Então, galera, lembrando que aqui é a minha opinião e a do Zokai, né? O Zokai é o meu roteirista, diretor, pra quem não sabe. E a nossa opinião aqui baseada nos fatos da série, nos feitos dos aliens, entendeu? Eu sei que muita gente pode discordar da gente e tá certo que cada um tem sua opinião, entendeu? Então vocês podem colocar aí nos comentários o ponto de vocês, a gente pode responder vocês no comentário e tudo mais. Então comenta aí o que, é que você acha, você concorda que os aliens que eu vou apresentar aqui poderiam sim vencer o Goku ou não. Mas vamos lá, começando pelo Nanomek, né? O nosso Naniki, o nosso Nanoship. Como ele poderia vencer o Goku? Bom, a gente sabe que em Dragon Ball Super, no Torneio do Poder, os Guerreiros Z enfrentaram um guerreiro que era menorzinho que eles, né? Era pequenininho e tudo mais. Eles nem conseguiam ver o cara, eles pensavam que era invisível, mas não, ele era pequenininho. Aí eles já tiveram dificuldade, né? Eles venceram, só que eles tiveram dificuldade de lutar com o cara. Então imagina o Nanomek, que é menor ainda. Aí ele poderia vencer o Goku na vibe Homem-Formiga e Thanos, tá ligado? É só ele entrar dentro do Goku, mas por onde, né? Por onde ele entraria dentro do Goku? Não sei. Aí ele ia fazer a mesma coisa que ele fez com o Gigante Irado. Você diz, não, mas o Nanomek, ele é fraco, não sei o que, não tem como ele fazer isso. Cara, o Nanomek, ele tem adaptabilidade. Em Invasão Alienígena, a gente viu que ele venceu lá a rainha, tipo, ele entrou dentro do Victor Valos. Aí ele viu a rainha fazendo os tentáculos, ele se adaptou pra fazer os tentáculos também. Toda essa vibe de adaptabilidade, as vibes tecnológicas dele, a bioeletricidade, entendeu? Ele é um alien feito pra combate corpo a corpo, entendeu? Por isso que ele venceu a rainha com facilidade lá. O negócio é que ele é pequenininho, entendeu? Então não tem como o Ben usar ele assim normalmente pra uma luta de combate corpo a corpo. Agora, se ele fosse grande ali, se ele fosse, sei lá, do tamanho do quatro braços, ou tamanho médio ali, se ele fosse desse tamanho, ele daria pra lutar contra os inimigos ali, usando a adaptabilidade dele, que ia ajudar bastante, entendeu? Então, baseado nisso, né, que o Nanomek poderia entrar dentro do Goku, destruir ele por dentro, tá aí, Nanomek poderia vencer o Goku facilmente. Vamos agora para o Vampiro, nosso Vladat favorito. Como ele venceria o Goku? Possessão. A gente sabe que o Vampiro, ele tem aí o hipnotismo e também pode usar as corrupturas para controlar suas vítimas. Se ele pudesse controlar ali o Goku, ele poderia fazer com que o Goku se auto-atacasse, né, até a morte, tipo, ele se socar ali até a morte, fazer a auto-destruição dele através do controle do Vampiro. Então seria isso, seria GG para ele. Além de mais que, assim, o Goku, ele não tem cara de ser uma pessoa que seria imune, que resistiria a uma possessão. Até porque a gente sabe que ele é meio bobinho, essas coisas. Aí, assim, eu sei que no Z ele tem uma personalidade mais séria, só que ele é engraçadão e tudo mais. E também, por causa que o Goku no mangá, ele sempre foi engraçadão, não é só no Super. Muita gente disse que não, o Goku no Z era sério, só que aí no Super ele ficou bobão. Não, cara, ele sempre foi assim, entendeu? No mangá, na fase dos Z, ele era assim, bobão mesmo. É que no anime eles quiseram colocar pro Goku ser mais sério no Z, porque sim, entendeu? Só que tinha um momento ali que ele era engraçadão. Eu acredito que ele não resistiria à possessão do vampiro e poderia sim ser atacado ali, né? Se automutilar ali pelo controle à possessão do vampiro. Além de mais que o vampiro, ele pode sugar energia vital e que é energia vital, então dependendo ali do estilo, o vampiro poderia sugar toda a energia do Goku, né? Até ele ficar murcho, até ele ficar sem ki e GG. Agora, baseado nesse poder de possessão, o fantasmático seria uma outra opção pro Ben se transformar e derrotar o Goku. Ele fazia que nem fez com o Michael Morgenstern no episódio Mistério Incorpóreo, né? Para de se bater, era só entrar dentro do Goku e ele se automutilar ali. Aí depois o fantasmático saía dentro do Goku, depois que ele já tivesse morto. E será que o Goku teria medo do velho fantasmático? Não sei, mas com certeza ele teria medo do espantoide. Porque, cara, não tem um ser humano, não tem um ser alienígena que bota pra quebrar que não tenha medo do espantoide, de ver a cara do espantoide. Os únicos que tem são Mavriddle, né, a brabona aí, a mãe das mães. Já fiz um vídeo sobre as mães do Ben 10. Essa mãe aqui é a mais braba de Ben 10. Confia no pai, viu, que ela é meme. E também o Paradoxo, porque vocês estão ligados aí, Paradoxo, né, meu xodózinho aí, melhor personagem do Ben 10. Também que ele é um ser atemporal e tudo mais. Eles já viram o pior, entendeu? Já viram algo pior que o espantoide. Ou seja, se eles verem o rosto do espantoide, ah, eu já vi coisas piores, eles não vão ter medo, entendeu? Mas o Goku, assim, no anime, foi mostrado que ele tem medo de agulha. Não é canon no mangá, não é canon. Mas, porém, contudo, todavia,
ele tem medo da Tite, tanto no mangá quanto no anime. Então é canon aí no geral, entendeu? Se você considerar que ele tem medo da agulha ou não, não vai fazer diferença ao ponto que eu tô querendo chegar. O ponto que eu tô querendo chegar é que o Goku tem medo de coisas simples. Medo de uma pessoa, medo de agulha. Então, se ele tem medo só da Tite, a Tite é um humano normal, é a esposa dele, tipo, ela não vai matar ele nem nada, mas ele tem medo por quê? Porque ela vai brigar com ele, essas coisas. Aí ele tendo esse psicológico fraco, imagina se ele olhar pro rosto do espadado. Cara, era só o espadado abrir a gaiolinha dele lá, que o Goku batesse o olho, pum, caía ali no chão, ficava branco e já era. E agora vamos chegar aí, não é uma coisa chocante, não é uma coisa chocante pra ninguém. É uma coisa assim bem óbvia, pra se falar a verdade. Alien X, que cara, Alien X, muita gente diz que não, o Goku com instinto superior poderia derrotar Alien X. Cara, Alien X é um ser semi-onipotente. Pergunta aí pro Goku, ó Goku, eu vou perguntar aqui agora. O que é semi-onipotência? Mas que... Tá vendo? O cara não sabe nem o que é, aí tu vocês querem saber o que é, tá ligado? O cara, ele vai lá, reconstrói todo o universo, resiste à destruição do universo, e vocês acham que um soco do Goku vai ser o bastante, tá ligado? Não, cara, nem um Kamehameha, nem nada ali que o Goku fazer, vai fazer efeito quase que o Goku nem chega perto de beirar a onipotência, tá entendendo? Então não tem como o Goku derrotar o Alien X, mesmo com o X superior, com o Super Saiyajin Blue, God, qualquer cabelo ali que ele colocar, nem vai conseguir derrotar o Alien X. Raça absoluta, além da consciência, esse é o poder que beira a onipotência. Chega! Bom, e por último, mas não menos importante, bem transformada em Saiyajin. Quem é inscrito no meu canal desde o ano passado sabe que eu fiz um vídeo aí, né, de como é que seria se o Ben ele se transformasse num Saiyajin Supremo. Você não viu, deixar aí no card, beleza? Mas vamos analisar aqui como é que seria uma luta que se daria bem. Bom, a gente sabe que o Ben, quando ele se transforma em alienígena, né, ele vira o ápice da espécie. Você diz, né, mas é só no universo que isso é contado. Mas não, cara, você pode considerar isso baseado em feito de alien, baseado que o Ben, ele pode usar o alien aí, ele usa o poder de alien de uma maneira que nem a própria espécie natural pensaria em fazer, tá ligado? Tem essa adaptabilidade e criatividade humana para fazer coisas que a espécie alienígena não faz normalmente. Então, baseado nisso, a gente poderia contar, né, que o Ben, ele poderia ter o ápice da espécie, mesmo não sendo o Ben de universo. Se fosse o Ben ali com o relógio de UAR, se fosse o Ben com o Omnitrix recalibrado ou o Super Omnitrix, daria certo. Até porque em UAR, a gente sabe que tem aquela vibe ali que foi revelado que o Ben, ele sabe, ele recebe as informações dos aliens quando ele se transforma, por isso que ele coloca o nome perfeito, mesmo nunca tendo visto o alien na vida. Ele se transforma uma vez, aí pronto, já sabe, já fala o nome ali, já sabe as informações, já sabe fraquezas, poderes e tudo mais. Já saberia as vibes de Ki, de Super Saiyajin. Seria inclusive com quando dá mais de S-Cells, né? Que S-Cells são as células dos aliens que permitem com que o Saiyajin sinta uma fúria indomável, aí consegue se transformar no Super Saiyajin. Aí depois acostuma e não precisa mais ter a fúria, pode se transformar normalmente a hora que quiser. E como o Broly, quando era bebê, ó, se eu não me engano, vocês podem me corrigir aí no comentário se eu tiver dado o número errado. Mas se eu não me engano, foram 10 mil de poder de luta que o Broly nasceu, né? Quando ele era bebezinho, ele nasceu com desse tanto. Então imagina o Ben que ia transformar o Saiyajin no ápice da espécie. Então seria um nível de poder muito maior, sabe? Porque é que o Broly é capaz, imagina o nível de poder do Ben transformar num Saiyajin. Mas vamos lá, se fosse o Super Omnitrix, por exemplo. Aí isso é engraçado, se o Goku, ele tivesse com uma roupa toda casual, assim, uma roupa... não tivesse nada a ver ali, ele chegasse lá pra lutar contra o Ben com essa roupa, aí o Ben escaneasse o DNA do Goku, quando ele fosse transformar, o Super Omnitrix replica o DNA, entendeu? Ele tem esse bug, né, que ele replica ali o DNA quando ele vai escanear. O Ben teve sorte, né, que os aliens de Andrômeda não estavam usando roupa nem nada, né? O único que tava usando roupa era o Prisioneiro 775, né, que tava usando capacete ali. Aí o Ben teve sorte porque não era uma roupa usada, mas imagina aí, se o alien tivesse, sei lá, vestido de vaca, aí quando o Ben fosse transformar, ele ia estar vestido de vaca transformado no alien, por causa desse bug, o Super Omnitrix ia replicar tudo até roupa. Como o Ben se transformaria numa cópia genética do Goku, ele poderia ter qualquer transformação, poderia, tipo, ele teria a personalidade do Goku com a fração do Ben. Ele poderia virar qualquer transformação, até o Super Saiyajin Blue, que precisa de ter um treinamento ali. Como ele era uma cópia genética do Goku, então ele poderia sim se transformar no Super Saiyajin Blue sem problema. Agora, se fosse o de Omniverse, porque o de Omniverse foi mostrado aí quando o Ben virou o Grava Ataque, ele não sabia ali de primeiros poderes dele, então ele não tem mais essa vibe de saber a informação do alien. É que alguns ele consegue saber o poder de primeiro, entendeu? Outros não. Então, no caso do Saiyajin, seria um Saiyajin diferente primeiramente, não seria uma cópia, né? A gente vê ali, quando ele escaneou o Linha, o Kokorokoide era diferente, mesmo sendo a mesma espécie, o Kokorokoide é diferente do Linha. Então, com o Goku seria do mesmo jeito, ia ser um Saiyajin diferente que ele ia se transformar ali. Daí, ele não poderia se transformar num Super Saiyajin Blue
sem antes treinar, né? Ter muito treinamento ali, sentir o que divino, ter o treinamento com isso. Então, por esses motivos, né? Principalmente através do Super Omnitrix ou o Omnitrix recalibrado, né? O bem, ele teria as informações do Alien e poderia contar com o aumento desse céu, ter o ápice da espécie, ter todas as transformações do Goku. Então, isso é vantagem a ele e facilidade de derrotar o Goku. Ainda mais se a gente pensar que com o Super Omnitrix o Ben poderia se transformar num Saiyajin Supremo. E quem viu o vídeo lá sabe, né? O que foi teorizado ali no vídeo para ser poder de Saiyajin Supremo, cara. Então, vocês já estão ligados aí. E é essa análise, né, galera? Eu espero que vocês tenham gostado. Comenta aí se vocês concordam. Comenta aí se vocês não concordam. Comenta aí quais outros aí você acha que derrotariam o Goku facilmente. Comenta aí se vocês acharem melhor. E deixa aquele like, se inscreve no canal, ativa o sininho, falou e tchau!